Essa pimenta que uma amiga minha trouxe para mim, falou assim: Márcio, minha pimenta tá morrendo, me ajuda, por favor, socorro. Então, pessoal, como vocês podem ver, eu não sei se vocês vão conseguir ver pelo zoom aí, ó. Tá vendo que esses mofinhos aqui de baixo? Isso aqui é um perigo para ela, pessoal. Ela ficou muito tempo sem tomar sol. Tão vendo que ela tá ressecada, tá com as folhinhas meio murchas? Então, eu vou ensinar aqui para vocês como você reverter essa situação aqui agora. Bom dia, família do Cantinho de Casa. Nesse vídeo aqui você vai descobrir como não deixar sua pimenta morrer. Se você comprou sua pimenta no supermercado, estava linda, maravilhosa, depois de 15, 20 dias a pimenta começou a ficar feia, começou a ficar murcha, depois de um tempo ela não produz mais, você nunca mais vai ter esse problema. Então você vai saber nesse vídeo aqui agora. Além disso, você sabe por que você não deve comer essa pimenta nunca? Você vai descobrir também. Pessoal, a pimenta adora ficar no sol. Por que você não pode colocar ela no sol assim que você compra ela? Você vai descobrir isso também. Então, se você gosta desse tipo de assunto, deixa o like aí, porque é o combustível para continuar deixando a gente trabalhar e trazer conteúdo de qualidade aí para vocês. Pessoal, se inscreva aqui no canal, pois você sempre vai ter novidades, e acione o sininho para sempre o YouTube notificar para você quando eu criar um novo assunto, um novo conteúdo aqui para você também. Se você conhece alguém que gosta de pimenta, com certeza você vai compartilhar esse vídeo aqui para essa pessoa e ela vai te agradecer bastante, pois você aprender todas as dicas para você ter sua pimenta linda e saudável. Então vem comigo que você fica surpreso com tudo que vai ser exibido nesse vídeo para vocês. Vamos lá. A única coisa que você vai precisar, pessoal, vai ser uma vasilhinha. Pode ser um pote de sorvete, como esse aqui, você faz os furos no vaso. Pode ser uma garrafa PET também, alguma vasilhinha decorativa, você escolhe. Você vai precisar de um pouquinho de terra preta. Você pode misturar um pouquinho de areia na terra, pois isso ajuda bastante aí a drenagem. E você vai entender por que isso é tão importante também. Pessoal, para tampar o furinho aí, eu vou usar um pedacinho de papel. Vou dobrar e vou cortar ele aqui, vou deixar no fundo. Isso aqui é papel toalha de cozinha mesmo. É importante você colocar o papel no fundo do vaso para você não sujar a superfície que você deixar seu vasinho aí, beleza? Agora eu vou colocar a terra. Como vocês podem ver, eu fiz um furo aqui no final para que eu possa acoplar. O que você vai fazer para você tirar ela aqui do vaso? Você vai apertar ela aqui, ó, na lateral. Depois você vai puxar o caulezinho dela aqui, ela vai sair bem fácil. Olha para você ver, isso aqui é um dos motivos dela não estar se desenvolvendo mais. A raiz dela tomou completamente conta do vaso. Isso aqui impede com que ela faça com que ela produza. Vou até tirar um pouquinho da raiz aqui. Isso aqui vai incentivar ela a produzir novas raízes. É bem pouquinho, eu tirei só a raiz que estava circulando aqui no finalzinho do vaso. Aí o que você vai fazer? Você vai colocar ela na terra. Agora, pessoal, é a dica matadora. Aqui eu tenho uma porçãozinha de leite, pode ser leite de caixinha, leite de saquinho, não tem problema. E eu vou misturar aqui em 9 partes de água para uma parte de leite. Para quem não sabe, pessoal, o leite também é um adubo riquíssimo. Se você usar ele da forma correta, ele vai ser um protetor contra fungos. Eu mostrei para vocês no início do vídeo aí que ela estava com bastante fungos. Então isso aqui vai evitar a proliferação de fungos para as folhas da planta, que é um adubo excelente para sua planta. O que você vai fazer? Você vai derramar sobre as folhas dela. Isso aqui vai proteger as folhas da sua plantinha contra esse fungo, porque elas ficam num lugar lá abafado, né? Você vai ajudar vai usar esse leite aqui para regar ela. O que você tem que fazer, pessoal? Você vai balançar ela bastante para tirar o excesso de leite com água que você aplicou. Pode balançar bastante mesmo, até tirar bastante. O que você vai fazer agora? Você não vai colocar ela no sol diretamente. Eu falei para vocês no início do vídeo que a pimenta, ela adora sol. Ela adora sol de verdade. Como o supermercado ela ficou muito tempo sem pegar sol, você vai ter que ir no sol de forma gradativa. No máximo, 4 horas por dia. Mas eu recomendo que você não coloque ela no sol nos primeiros 5 dias. Você vai deixar ela no local com bastante iluminação durante 5 dias. A partir do 6º dia, você já pode começar a colocar ela no sol. Em torno de 4 horas por dia. E fazer esse aumento de exposição dela do sol de forma gradual. Vai conseguir se reestabelecer, vai ficar muito mais forte. Esse leite
que eu passei nela com água, vai matar todos os fungos, todas as pragas que tiverem escondidas aqui, vai fortalecer ela também e vai nutrir a sua planta. Pessoal, quando você deixar a sua planta no sol, você tem que regar ela todos os dias, não se esqueçam disso. Como a planta vai estar no sol, ela vai ressecar bastante e vai perder muita água. Você falou pra mim assim no início do vídeo, por que que eu nunca posso comer a pimenta do supermercado? Pessoal, é por isso. A pimenta do supermercado, ela vem com muito agrotóxico. Essa primeira produção dela aqui tá toda contaminada. Então, pessoal, venha fazer parte dessa família, se inscreva no canal para você ter uma vida saudável. Meu sonho é que cada pessoa tenha uma plantinha aí. Cuidar de plantas é vida, isso traz uma felicidade, isso traz uma energia para casa sensacional. Então, tome muito cuidado, não consuma essas primeiras colheitas da semente, da pimenta. A primeira colheita, aquela que você compra no supermercado e tem a pimenta, porque ela tá cheia de agrotóxico. Então, esse plantio que eu fiz aqui para vocês com a terra preta misturada com 10 a 20% de areia, para fazer a drenagem, isso vai ser muito eficiente para sua planta. Então compartilha esse vídeo aí. Muito obrigado por assistir até o vídeo até o final. Fiquem com Deus, aquele abraço, até o próximo vídeo. Vou deixar uma dica de adubo aqui no card aqui no final do vídeo. Aquele abraço, até mais. Tchau, tchau.